R$ 8.000, turma, foi o que esse cara aqui de boné para trás fez hoje, operando nos dois robôs que eu mostro para vocês, direto aqui, resultado deles, né? Deixa eu te explicar como é que isso foi feito, como é que tá o resultado real, transparente, mostrar o que aconteceu em conta real de um dos nossos clientes, né? Que a gente sempre mostra aqui, tá? Então vamos lá. Primeiro robô termômetro de mercado, tá operando atualmente com 15 contratos, tá? Na verdade são 15 robôs, cada um com um contrato, ou seja, ele pode operar até 15 contratos, né? Desde que todos os robôs estejam posicionados, e hoje aconteceu isso em alguns momentos, né? Ficaram todos os 15 robôs em alguns momentos posicionados na venda, em alguns momentos ficaram 12, em alguns momentos ficaram 10, e aí ele ganhou mais de R$ 3.000, termômetro de mercado, 15 robôs, cada um com um contrato, tá? Na outra conta desse mesmo cliente, ganhou mais de R$ 4.000, né? Então, totalizando as duas, deu mais de R$ 8.000, um pouco mais de R$ 8.000. Nessa conta de mais de 4, tem 10 contratos no robô Radar, 5 contratos no robô Prime e mais 4 contratos no copy das minhas operações, tá? Então, ao todo, no máximo de exposição, você vai ver esse cliente com 34 contratos, no máximo, no máximo, né? Mas não é sempre que todos os robôs, que eu estou operando, né? E que todos os robôs estão operando, né? Porque para o COP, ele está dentro da operação, eu tenho que estar operando lá na sala, certo? E assim por diante, tá? E resumindo essa sexta linda, turma, sala ao vivo e COP, 600 pontos nós fizemos no índice. Radar, mais de 1.200 pontos. Prime, mais de 1.500 pontos. Termômetro de mercado, mais de 2.000 pontos hoje, tá? E aí o Radar passa dos 40 mil pontos, aí chegando quase 50 mil pontos no histórico dele, né? A sala ao vivo no ano, a sala e o copy no ano, 6 mil pontos, histórico de mais de 70 mil pontos também. Termômetro também se aproximando aí em pouco tempo, se aproximando de 40 mil pontos. Então, a importância do longo prazo, né? A importância de focar no longo prazo sempre, tá, turma? Um dia como hoje não vai acontecer todos os dias. Óbvio, vão existir dias que a gente vai perder também. Por isso, temos que focar no longo prazo e construir um resultado consistente no final das contas, tá? Ao longo dos anos, certo? É isso aí, família. Aproveitem o final de semana. Um beijo para vocês. Muito feliz aí hoje. Valeu, turma. Fui, tchau.